Sextou, famílias! E hoje é dia de... Não tem historinha de novo, não. Tem musiquinha. Acho que eu vou passar sexta-feira pro dia da musiquinha. Mas é uma musiquinha que conta a historinha. E vamos aproveitar lá os sons que a gente usou lá no começo da semana, tá certo? Alguns sons, outros são diferentes, certo? Vamos ouvir a musiquinha? Vamos lá? É hora de ouvir a música. Era uma vez, vai começar. Pra gravar na memória. Atenção, você vai ter que prestar. É hora de ouvir a música. Era uma vez, vai começar. Pra gravar na memória. Atenção, você vai ter que prestar. É hora! Começou! Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. O gato faz miau, o gato faz miau, cachorro faz au-au, cachorro faz au-au. E quando eles brincam eu escuto au-au miau. E quando eles brincam eu escuto au-au miau. O pato faz quen-quen, o pato faz quen-quen, o pintinho faz piu-piu, o pintinho faz piu-piu. E quando eu acordo eu escuto quen-quen, piu-piu. E quando eu acordo eu escuto quen-quen, piu-piu. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. O sino faz blim-blim, o sino faz blim-blim, e também faz blom-blom, e também faz blom-blom. Mas quando ele toca escuto assim blim-blom, blim-blom. Mas quando ele toca escuto assim blim-blom, blim-blom. A chuva faz plim-plim, a chuva faz plim-plim, a água chua-chua, a água chua-chua. E se chover, cuidado pra você não se molhar. E se chover, cuidado pra você não se molhar. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. Vem com a turminha e juntos vamos cantar o som da natureza e os barulhinhos imitar. E aí, turminha, espero que vocês tenham gostado da musiquinha. Gostou? Pede pra mamãe pôr de novo, ok? Até semana que vem e a Probel volta, hein? Beijão, tchau, tchau!